Bem, gente, então continuando, tá? Eu estou contando dia 21 de maio, turma 12A, ok? Estou continuando falando de dobramento. Tivemos esse corte porque a filmagem, a bateria acabou e a gente continua numa segunda parte agora, tá bom? Então, eu estou falando de dobramento, a gente está falando sobre consequências do dobramento. A primeira é a ampliação da cavidade amniótica, tá vendo? Tá vendo que o disco embrionário ele é preso nas extremidades da cavidade amniótica? Então você teria um lado direito e um lado esquerdo. À medida que esses dois, nessa visão, da visão transversal, à medida que você, é como você pegar o embrião e cortar ele assim, não é isso? Cortar ele aqui, ó, transversalmente. Ou fazer um corte como esse aqui, tá certo? Que eu já mostrei rapidamente para vocês. Então, bebê, na hora que você faz, você está olhando o corte, o embrião, a extremidade do disco está ligada à esplanquinopleura extra-embrionária, vamos usar o nome que a gente aprendeu? Está aqui, ó. Quando você vai dobrando, o lado direito se aproximando do lado esquerdo, o que que vai acontecer? Olha lá, a cavidade amniótica acompanha. E aí você vai ter uma ampliação da cavidade amniótica. Concorda comigo? Tá? Ela vai acompanhar e, como resultado, o que que vai acontecer? Nesse momento, quem está em contato com a cavidade amniótica? Só o ectodermo. Quando acabou o dobramento, todo o embrião ficou dentro do epitélio, dentro do âmbito, tá vendo? Dentro da cavidade amniótica, olha aqui. Se aqui só a parte de cima do embrião tinha contato com esse líquido amniótico, agora todo o embrião vai ter contato com esse líquido. Concorda comigo? Então, a primeira das consequências do dobramento é a ampliação da cavidade amniótica, fazendo com que todo o embrião fique no seu interior. Ok, tudo bem? Outra consequência, segunda. Olha o saco vitelino. O que está acontecendo com ele? Está sendo exprimido, concorda? E quando ele é exprimido, ele vai ser dividido em três regiões. A parte de baixo dele, região ventral, tá vendo? Parte de cima dorsal, embaixo ventral. A parte de baixo vai desaparecer. Aqui, ó. Essa parte vai sumir. A parte de cima, o teto dele, lembra como é que é o teto? É endoderma embrionário, tecido laranja, não é? Olha aqui, ó. Eu tenho o quê? O revestimento dele é endoderma embrionário, tecido amarelo. O telo é endoderma embrionário, tecido laranja. Embrionário, extra-embrionário, cuidado. O que que acontece na hora que for dobrar? Essa parte aqui, ó, vai ficar presa dentro do embrião. Repara aqui comigo, ó. Olha lá, ó. O teto dele vai ficar preso dentro do embrião, tá? Formando o quê? O tubo digestório, que a gente vai aprender daqui a algumas aulas, tá? Então o intestino está aqui, ó. Formou um tubo dentro de um tubo. Tá vendo que isso aqui é um tubo, ó? Olha. E olha um outro tubo aqui. Tudo bem? Então essa é a segunda parte dele, tá? A terceira parte é essa parte do meio, ó, que está sendo exprimida, tá vendo? Essa parte que está sendo exprimida, então, ó, a região dorsal, tubo digestório, a região ventral desaparece. Então aqui embaixo desaparece, aqui o tubo digestório. A região do meio, tá? A região mediana, olha que eu comecei a escrever no coube, eu tinha puxado para cá, né? Vai formar o que a gente chama pedículo vitelino. Esse pedículo vitelino vai se juntar com pedículo embrionário, pedículo de implantação, pedículo mesodérmico, lembra daquele? Onde tem o alantoide no interior, e vai formar o cordão umbilical. Então, esse pedículo vitelínico vai participar da formação do cordão umbilical. Então, o cordão umbilical são quatro regiões. A parte de fora, vocês vão aprender mais para frente. A parte de fora é o epitélio amniótico. Dentro, você tem a união do pedículo vitelínico com o pedículo embrionário. E lá dentro, os vasos sanguíneos que vêm do alantoide, tá? Esse é o cordão umbilical que a gente vai aprender quando for falar de placenta. Tudo bem por enquanto? Então, duas consequências, tá? Ah, eu tenho isso para mostrar para vocês no modelo. Repara comigo, ó. Repara aqui. Lembra daquele modelinho que eu mostrei para vocês? Esse aqui, ó.
Deixa eu pegar. Olha. Eu tenho esse modelo não teve dobramento nenhum, tá vendo? Tá retinho. Agora vamos pegar um outro, esse dos meus, começando o processo de dobramento. Olha lá, ó. Ele está começando a dobrar, dobrou pouquinho. Eu tirei o quê? Eu tirei o âmino. Cavidade amniótica eu tirei fora. Ficaria aqui. Saco vitelino está aqui. Ô, Ger, o que, que são essas coisinhas rosas no saco vitelino? São os primeiros vasos sanguíneos que estão surgindo. Lembra que eu contei para vocês que os primeiros vasos sanguíneos surgem no saco vitelino? Está aqui, ó. Esse aqui é o quê? O pedículo embrionário. Está aqui, ó. Dentro dele eu teria o alantoide. Concorda comigo? Tá? E aqui, ó, olha, eu tenho a parte do sistema nervoso em formação, matéria da aula que vem, a linha e o nó. Ah, mas como eles estão pequenininhos e aqui eles estavam grandes, o que acontece? O embrião cresce de lá, daqui para cá, olha, coisa de 2 dias. O que aconteceu? 2 dias ou um pouquinho mais. Ele cresceu e se alongou. A linha e o nó não acompanharam, tá vendo? Ficam pequenininhos. A linha e o nó são aquele mesmo caso do saco vitelino primitivo que não acompanha. Já fez o papel dele, que permitia a migração das células. Agora não tem mais serventia, vai desaparecer. Tudo bem? Vamos fazer um corte nesse embriãozinho aqui, ó, um corte transversal. Se eu fizer o corte, eu vou ter isso aqui, ó. Acompanha comigo. Olha aqui. O que, que eu tenho? Como é que é a história? Âmino, saco vitelino. Celoma esse embrionário, celoma esse embrionário. Eu tenho algumas coisas. Aqui é o sistema nervoso se formando, não se preocupe com isso. Nota a corda está aqui. Esses são as duas aortas, tá? Dois pontinhos vermelhos que estão aqui. Isso não me interessa. O que me interessa são outras coisas que estão rolando aqui. Duas coisas muito importantes. Primeiro, vocês viram que surgiu um tecido rosa aqui, ó. Esse tecido rosa está explicado aqui, ó, mesoderma, intraembrionário, mesenquimal, que eu falei hoje cedo, na aula mais cedo, lembra? Mesoderma, intraembrionário, mesenquimal vai formar várias coisas. Hoje a gente falou sobre formação dos somitos. Eu falei que somitos formam ossos, cartilagem, músculo liso e derme. Mas faltam outras coisas, concorda? Está faltando um monte de coisa. Está faltando os adipócitos, está faltando os vasos sanguíneos, está faltando, músculo liso, etc, etc. Da onde que vem essas estruturas? Do mesoderma intraembrionário mesenquimal, o rosa que está aqui. Esse rosa vem da onde? De multiplicação das células desse mesoderma que está aqui. Do dorsal, então como é que é? Dorsal. Esse apertadinho aqui, ó, intermediário, e esse dividido em dois, lateral. Tá vendo? Tá? Então, esse mesoderma mesenquimal vem desses aqui. Bem, já repararam uma coisa? O mesoderma intraembrionário lateral se dividiu em dois, se rompeu. Por quê? Imagina. Eu sou o disco embrionário, tô aqui. Eu tô descendo, ó. O lado direito vai se aproximar do lado esquerdo, ó. Olha, o que é que eu estou puxando quando eu venho? Um saco cheio de água, que é a cavidade amniótica. Estou espremendo um saco cheio de água, que é o saco vitelino. Eu tenho que fazer muita força. Por fazer tanta força, o que acontece com a parte mais externa do embrião, do disco embrionário, o mesoderma intraembrionário lateral? Ele se rasga, ele abre. Então ele fica assim, ó, pá, rasgou, abriu. Tá? Aí gerou o quê? Dois mesodermas, tá vendo? Esse mesoderma intraembrionário lateral que ficou em cima e esse mesoderma intraembrionário lateral que ficou embaixo. Vamos dar nome para eles? Atenção. Vou abrir a tela, tá? Bem. Mesoderma intraembrionário lateral somático, é o de cima. Então, esse aqui de cima, mesoderma intraembrionário lateral somático, ele está perto da onde? Do ectoderma, que é o branco. E óbvio, P
perto também do mesoderma intraembrionário mesenquimal, que é o rosa. Esse trio, mesoderma intraembrionário lateral somático, ectoderma e mesoderma mesenquimal, eu vou dar o nome de somatopleura embrionária. Tá vendo? E esse aqui, ó, mesoderma intraembrionário lateral visceral, junto com mesoderma intraembrionário mesenquimal. E qual que é o tecido de baixo? Endoderma intraembrionário, o laranja. Esse trio aqui eu vou chamar de esplanquinopleura intraembrionária. Tá certo? Então, vamos rever. Pegando aqui, ó. O que é que eu tô pegando? Somatopleura extraembrionária. O que é que eu tô pegando aqui, ó? Somatopleura intraembrionária. O que é que eu tô pegando aqui, ó? Aqui ou aqui? Esplanquinopleura extraembrionária. E o que é que eu tô pegando aqui, ó? Esplanquinopleura intraembrionária. Tudo bem? Então, esse aqui no grande, somatopleura intra, tá no embrião, intraembrionário, esplanquinopleura intraembrionária, porque está no embrião, tá certo? Não confundir essas duas regiões aqui, tá? Tudo bem? A gente vai falar bastante delas e eu vou estar sempre relembrando, mas guarda isso que para não confundir. O que está acontecendo agora? Repara aqui comigo, ó. Olha aqui. Vou pegar e vamos olhar aqui, ó. Olha lá. O que está acontecendo? Ó, olha aqui, gente. Qual que é a somatopleura intraembrionária? É essa, não é? Olha ela aqui, ó. Olha ela aqui também. Tem um aqui e tem um aqui. A somatopleura intraembrionária. Aqui e aqui, ó, não é? Vem para cá. E olha aqui, ó, uma se juntou na outra, fazendo o quê? A parede do corpo. Então, se eu pego um ser humano e corto aqui, ó, o que que eu vou ter? A parede do corpo, que é o quê? Epiderme, que vem do ectoderme. Derme, que vem da onde? Do dermatome. Músculo estriado esquelético, que vem da onde? Do miótomo. Músculo liso, vasos, adipócitos, etc, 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 que vem da onde? Mesoderma intraembrionário mesenquimal. Aí aqui eu tenho uma parede. Não tem uma parede? Essa parede a gente chama de peritone parietal, não é verdade? Esse peritone parietal, ele vem da onde? Do mesoderma intraembrionário lateral somático. Tá? Ai, gente, mas ele é da cor da pele, é? Ele é da cor da carne, é? Ele é mais difícil de ver. Vamos pensar no exemplo que eu consigo ver isso muito legal? Peixe. Alguém já viu? Por exemplo, sardinha. Você pega a sardinha, abre a barriga dela, tira a barrigada, as vísceras, e você olha, atum também. São peixes que o quê? Tem essa membrana que ela é colorida, já viram? Na sardinha ela é bem escura. Ela é um roxo, puxando para preto. Tem gente que nem come aquilo, fica com nojinho, olha aquilo e fala, ai, aquilo ali é coisa suja, não quero comer aquilo, está preto. É só a coloração da membrana. Essa membrana é o quê? Mesoderma intraembrionário lateral somático. Concorda comigo? Tá? Então essa membrana que está aí. Aí tem uma cavidade. Essa cavidade é o quê? O celoma intraembrionário. Concorda? Essa cavidade que está aqui, ó. Olha lá, ó. Separando. Lembra que quando eu olhei na parte extraembrionária, eu falei para vocês que era somatopleura extraembrionária e a esplanquinopleura extraembrionária, que eram separadas pelo celoma? Aqui dentro a mesma coisa. Essa cavidade que está se formando aqui, ó, é o celoma intraembrionário. Aí o que acontece? Tem a parede do corpo. Aí tem uma cavidade. Eu consigo enfiar a mão lá e abraçar as vísceras, concorda? Retirar as vísceras. Se eu fosse uma planária,
eu seria acelomado, não teria jeito. Por quê? Porque não tem essa cavidade. Concorda? Não tem o celoma. Aí o que acontece? Tem essa cavidade e eu tenho contato, posso retirar as vísceras que elas ficam dentro dessa cavidade. Essa cavidade a gente chama de quê? Cavidade peritoneal. Concorda comigo? Cavidade peritoneal. Ela, no feto e no adulto, é cavidade peritoneal. E lá no embrião? Celoma intraembrionário. Olha ele aqui, ó. Tá vendo? Aqui, aí tá aqui, vem pra cá, ó. Olha lá. Celoma intraembrionário. E aqui? O que é que eu tenho aqui embaixo? Olha aqui meus dedos, ó. Aqui, aqui. Esplanquinopleura intraembrionária, não é? Aqui e aqui. Olha, elas estão espremendo o saco vitelino, estão se fechando. Formou o tubo digestório, tá vendo? Sabe aquele epitélio do intestino, que tem aquela taxa elevada de renovação, de turnover que a gente fala, né? Se renova cada 4, 5 dias. Aquele epitélio que vocês aprenderam lá na histologia, vem do endoderma intraembrionário. Então, ó, resumo. Esse com esse vão fechar aqui, formando a parede do corpo, somatopleura embrionária. Concorda comigo? Esse com esse vão fechar mais para dentro, formando a esplanquinopleura intraembrionária. Esse aqui é o tubo digestório, parte interna dele está aqui, ó. Aí tem um espaço. Esse espaço, então, um vem aqui, outro fica embaixo. Tem um espaço entre eles que vai ser o quê? O celoma embrionário. Olha aqui, ó, ele já dobrando um pouquinho mais, tá vendo? Então, o que eu teria aqui? Cavidade amniótica está aqui, saco vitelino secundário está aqui sendo exprimido. Ô, Ger, cadê o vermelho? Cadê o vermelho daqui? Isso aqui foi uma falha do modelo da UFMG. Aqui está o somito, ó, se você olhar, tem duas bolinhas aqui. Então, o que é isso aqui? Mesoderma intraembrionário dorsal virando somito. Eu teria que ter o mesoderma intraembrionário intermediário aqui. E aqui, ó, eu tenho o mesoderma intraembrionário lateral somático e aqui o visceral. Concorda comigo? Faltou pintar de vermelho. Eles erraram na hora de fazer. O que é isso aqui? É ectoderma. A parte rosa, que não é isso tudo, é o mesoderma intraembrionário mesenquimal. Aqui, olha lá, os dois lados laranja estão se aproximando para fechar aqui, ó, para formar a esplanquinopleura intraembrionária. E esse aqui vai se juntar com esse para formar a somatopleura intraembrionária. No meio vai ficar uma cavidade. Como é que eu chamo essa cavidade? Celoma intraembrionário. Tudo bem? Tranquilo? Então, essa é mais uma das consequências que eu queria mostrar para vocês. Então, vamos lá. Ó. Olha aqui. Vamos tirar? Posso ir apagando aqui as coisas que eu já falei? Então vamos lá, ó. Olha aqui. Ampliação da cavidade amniótica, tranquilo para vocês? Compressão do saco vitelino, formando três regiões. A região de cima, tá aqui, ó. Tubo digestório, tá? A região de baixo desaparece. A região do meio, o pedículo vitelínico. Vamos dar uma olhada nesse pedículo vitelínico? Repara aqui, ó. Lembra da história? Ó, então esse aqui começando a dobrar. Olha um que já dobrou um pouquinho mais, ó. Olha aqui, ó. Tá vendo? Tá espremendo aqui, ó. Essa parte de baixo vai desaparecer. Essa parte vai ser o pedículo vitelínico. E o teto vai ficar dentro do embrião. Tudo bem? Tá aqui, ó. Tá vendo? Dobrando, ó. Os lados se aproximando. Repara. Então, talvez, ó. Esse aqui. Esse. Seria esse. Concorda comigo? Se eu tirar um corte aqui, ó. Eu tenho esse. Ok? Tudo bem? Vou deixar lá. Agora, esse aqui, ó, já dobrou um pouco mais, ó. Olha aqui, ó. Bem mais dobrado. Esse aqui seria aquele que eu mostrei para vocês, que é aquele, cadê? Ali. Esse aqui, ó. Concorda comigo? Tá? Esse seria esse aqui. Repara numa coisa
que está acontecendo aqui, ó. Compara o pedículo embrionário nos dois. Está vendo como ele está descendo? Que é uma das... A sexta e a sétima coisa aqui, ó. Sétima, tá vendo? O pedículo embrionário, que estava na posição caudal, aqui atrás, ele está descendo e vindo para a região ventral. Tá vendo, ó? Ele estava bem caudal aqui, ó. Agora ele começa a descer para vir para cá. Ele estaria onde está minha perna aqui agora e vai subir e vai parar aqui na região do umbigo. A gente vai ver isso daqui a pouco, tá? Ok? Só aproveitando para mostrar, já que eu já estava com os dois modelos na mão. Bem, agora nós paramos nesse aqui, não é? Repara numa coisa agora. Então, um, dois, foi. Tá? Que também em cima foi. Agora vamos olhar o 3. Olha aqui, ó. Surgiram os mesodermas intraembrionário, laterais, somático e visceral. Já vimos isso. Tranquilo? Tá? Vou tirar. Aí eu posso até tirar isso daqui, não é? Ó. O que é esplanctonpleura, o que é somatopleura intraembrionária, tá? Tá aqui debaixo, daqui a pouco eu apago. Pronto, tá? Agora o 4, olha aqui, ó. Um contato provisório entre os mesodermas laterais e o mesoderma embrionário folheto interno. E um contato provisório entre os celomas. Vamos dar uma olhada? Repara nesse modelo aqui. Esse e esse daqui. Esses modelos são modelos feitos na mesma época, no mesmo dia, do mesmo embrião. Ele só tem diferença que aqui, ó, está formando os somitos, que começam na região cefálica, lembra disso? Nós vimos isso hoje. Aqui é o quê? Somitos estão embaixo. Então dá essa dobrinha no ectoderma aqui, ó. Então esse é o ectoderma com essas dobrinhas, porque os somitos estão se formando embaixo. E esse aqui é na região caudal, ele é liso, tá vendo? Não tem somitos se formando ainda. Como eles são no mesmo dia, você poderia talvez emendá-los assim, né? Na verdade, assim. Emendar os dois. Uma região cefálica, outra caudal. Vamos dar uma olhada o que nós temos dele. Vou olhar só nesse aqui, o outro não me interessa. Repare. Somatopleura extraembrionária. Se eu colocasse o sincício, seria córeo. Celoma extraembrionário. Esplanctonpleura extraembrionária. Mesoderma extraembrionário, folheto interno, epitélio amniótico. Esplanctonpleura extraembrionária também. Mesoderma extraembrionário, folheto interno, mais endoderma extraembrionário. Concorda comigo? E o celoma está aqui. Repara numa coisa. Lembra que eu contei para vocês que na hora que ele foi dobrando, ele foi fazendo força e a parte de trás aqui ficou para trás e a parte da frente veio com mais força e ele abriu, rasgou porque ele estava fazendo muita força? Então ele rasgou, concorda? Esse rasgo foi tão grande que rasgou do lado de fora também, ó. Olha aqui, ó. Rasgou totalmente. Se você olhar, aqui você tem, continua na parede, aí faz uma dobra, tá vendo? Ó, faz uma dobra. E continua, tá vendo? Ó, tem um buraco aqui, ó. Olha, vem, uma dobra e continua. Tem um buraco, uma abertura. Essa abertura fez com que, olha, como é que eu chamo isso aqui? Celoma extraembrionário. E esse aqui? Celoma intraembrionário. Portanto, os dois celomas estão em contato. Então, há um contato, que eu vou explicar daqui a pouco porque é provisório, entre os dois celomas. E o contato entre os mesodermas? Existe? Sim, olha aqui, ó. Como é que é esse? Mesoderma intraembrionário lateral, visceral. Mesoderma intraembrionário lateral, somático. E esse que está aqui, ó? Mesoderma extraembrionário, folheto interno. Então, ó, um continua com o outro. Esse também continua com o outro, tá vendo? Então tem um contato que é provisório. Por causa desse rasgo que deu na hora do dobramento. Opa! Tudo bem. Mas por que é provisório? Está explicado aqui, ó. Olha lá. Aqui não é celoma extraembrionário, gente? Onde eu estou passando a mão? Aqui não é celoma intra? Olha o celoma intra em contato com o celoma extra. Viram? Está em contato, ó.
Está em contato. Olha a medida que ele foi dobrando. O celoma intra acabou lá dentro. E o celoma extra está do lado de fora. Está vendo? Então, os celomas, o contato é provisório. Vamos ver se os mesodermas, o contato é provisório? Mesoderma intraembrionário lateral somático, mesoderma intraembrionário lateral visceral. Esse que está aqui, ó, olha, revestindo o saco vitelino. Mesoderma extraembrionário, folheto interno. E esse que está aqui? Mesoderma revestindo a cavidade amniótica. Mesoderma extraembrionário, folheto interno também. Tem contato entre eles? Olha, claro que tem. Aqui e aqui embaixo. Mas também um contato provisório. Porque na hora que o embrião fechar, olha aqui, ó, acabar o dobramento, aonde ficou o mesoderma intraembrionário visceral? Está aqui, ó, lateral visceral. Está aqui, dentro do embrião. Cadê o mesoderma intraembrionário lateral somático? Está aqui, ó. Está vendo? Ficaram dentro do embrião. Cadê o mesoderma extraembrionário folheto interno? Do lado de fora, olha aqui, onde ele sempre esteve, tá vendo? Então, esse contato, ele é provisório, por causa da consequência do próprio processo de dobramento. Tudo bem? Tranquilo? Tá? Essa era a parte mais difícil. Tá? Entenderam até agora? Sim, não, talvez. Vamos lá. Giovana, tranquilo. Tranquilo, Natália. Com essa carinha de pavor, o que você não entendeu? Tem que perguntar, meu bem. Entendeu? Todo mundo entendeu? Sim? Tudo bem, Rafael? Todo mundo aí? Todo mundo entendendo? Outro Rafael? Aí vocês aí da mesa, todo mundo? Sim? Tá tranquilo? Tranquilo, Kaique? Tá? Bem, então, dito isso, eu quero mostrar para vocês o embrião de comprido, tá? Pra gente mostrar os dois últimos, né? Lembra, ó, contato provisório tá aqui, ó. E vai terminar. Os dois contatos provisórios. Agora, por último, a gente tem aquela historinha que eu contei para vocês, que está aqui, ó. Que é o quê? A história da gente ter a área cardiogênica e o pedículo embrionário mudando de posição, né? Olha lá, olha. Área cardiogênica de cefálica vai para ventral. Pedículo embrionário de caudal vai para ventral. Vamos dar uma olhada? Então, aqui, ó. Eu tenho isso aqui para mostrar para vocês, ó. Olha aqui. Pronto. Vamos dar uma olhada nesse mesmo embrião agora, num corte longitudinal, de comprido. Assim, ó. Só que partido pelo meio, tá bom? Tá? Ah, esqueci de mostrar esse, né? Vamos pegar? Olha aqui, ó. Ó. Vamos pegar os três, então? Vamos pegar primeiro o pedículo embrionário. Olha aqui, ó. Esse começou o dobramento, tá vendo? Olha o pedículo embrionário. Esse aqui, dobramento já mais adiantado. Olha o pedículo embrionário como desceu. Aqui era a região caudal, lembra? Então ele está vindo para a região aonde? Ventral, está vindo para baixo. Ou seja, ele estava onde está a minha perna e está vindo para a minha barriga, para formar o cordão umbilical. Olha esse outro aqui, ó, que já está com o dobramento acabado. Olha o pedículo como está, o pedículo embrionário, está vendo? Bem ventral, antes ele estava aqui, ó, caudal, agora ficou ventral. Ele vai se unir com o pedículo vitelínico aqui, ó, para formar o cordão umbilical. Esses dois vão se unir daqui a pouco. Tá? A gente vai ter uma aula sobre cordão umbilical e placenta. Ok, tudo bem? Então, a gente observa isso aqui, ó. Olha lá, o pedículo 22, 25, 28 dias. Olha o pedículo embrionário como ele está descendo. Ele estava aqui, vai descendo, descendo, ó, até ficar aqui embaixo, tá? E aí se unir. A mesma coisa acontece com a área cardiogênica, mas com o seguinte detalhe. Ela estava numa localização cefálica aqui, ó. Aí ela desce e vem para uma localização ventral, ou seja, o coração estava aqui onde está minha cabeça. Aí ele desce e vem para o meu peito. Concorda comigo? Então, essas seriam as duas últimas consequências do processo de dobramento. Bem, eu tenho para mostrar para vocês cortes desse embrião após o dobramento, tá? Então, vê bem. Eu quero que vocês olhem esse
e nós vamos olhar dois cortezinhos aqui. O primeiro corte vai ser ou aqui ou aqui. Ou seja, não vai ser a nível do pedículo vitelínico, tudo bem? Pode ser antes, pode ser depois, mas não no pedículo. Se eu fizer o corte, eu vou ver uma coisa assim, ó. O que é isso aqui? Um tubo, tá? Com um pouquinho de boa vontade, é um tubo. Meio deformado, mas é um tubo, tá vendo? O que é isso aqui, ó? Somatopleura intraembrionária, que se juntou com a somatopleura intraembrionária. As duas se juntaram, formaram a parede do corpo do embrião. O que é isso aqui, ó? Mesoderma intraembrionário lateral somático, concorda? Somatopleura intraembrionária é a união do mesoderma intraembrionário somático com mesoderma intraembrionário mesenquimal com o ectoderma. Não é isso que eu falei para vocês algumas vezes hoje? Então, da parede do corpo que eu acabei de descrever, ó. Se fizer um corte aqui, né? Não a nível do meu cordão umbilical, mas aqui em cima, por exemplo. Aqui eu tenho o quê? Os gânglios nervosos, o tubo neural, matéria da semana que vem, notocorda, aqui a região da aorta, vai formar o coração depois, e aqui embaixo eu tenho as duas esplanquinopleuras intraembrionárias que se juntaram, ó, formaram um tubo. Que tubo é esse? O tubo digestório. Do lado de fora, mesoderma intraembrionário lateral, visceral. Internamente, endoderma intraembrionário, laranja. E no meio, mesoderma intraembrionário mesenquimal. Tá certo? Tudo bem? Tá aqui. Oi? Vamos de novo? Tá? Você tem que parar com essa cara de apavoramento e prestar atenção. Vamos lá. Não entendeu, tem que perguntar. Tá? Não pode ficar aí não. Não entendeu, tem que perguntar. Tá bom? Serve pra ela, serve pra todo mundo. Não entendeu, eu tô aqui pra falar quantas vezes for necessário. O que não pode é ir pra casa sem entender. Claro que hoje a gente tem uma coisa diferente que eu acho que eu saiba, nenhum outro estudante tem na UFLA, que é a possibilidade de ter aula gravada e assistir aula em casa. Tá? Ah, eu fiquei um pouquinho de dúvida. Posso rever a aula, deve rever a aula. Tá? Ainda assim, a explicação não ficou clara para mim, vou perguntar para o professor. Mas, durante a aula, pode perguntar também, ou depois, ou antes da próxima aula, como você fez hoje, sem problema. Tá? Então, vamos repetir? Deixa eu localizar para você. Eu vou pegar o embriãozinho. Esse, ó. Tá vendo o embrião? O que é que você tem aqui? A parte final do saco vitelino que vai sumir. Essa parte aqui, ó, é o pedículo vitelínico, que vai se juntar com essa daqui, que é o pedículo embrionário, para formar o cordão umbilical. Concorda comigo? O teto do saco vitelino está onde? Dentro do embrião. Está aqui, ó. Está aqui dentro do embrião. Eu não estou vendo por esse corte. Ele está dentro de um saco, então eu teria um saco aqui envolvendo. Esse saco foi cortado, tá vendo? Ó, ele foi cortado aqui. Que saco é esse? Estaria aqui, ó. O saco amniótico, concorda? É o âmino. Eu recortei para eu poder ver. Tanto que eu recortei, se você olhar aqui, ó, é azul. Azul é o quê? Epitélio amniótico, nós já aprendemos isso. Então eu vou fazer o quê? Um corte aqui ou aqui. Só não posso fazer aqui, ó, tá? Porque aqui é o outro modelo. Tá bom? Eu vou mostrar daqui a pouco. Então, corte aqui ou aqui. Quando eu fizer o corte, eu vou ver só o embrião. É o corte só do embrião. Olha lá, o que eu tenho, ó. Indica pra mim onde está o saco amniótico, o âmino. Tá vendo? O embrião está boiando no âmino. Não foi assim que eu falei hoje? O que é isso? Ectoderma. Mesoderma intraembrionário mesenquimal. Aqui, ó, acompanha meus dedos. Mesoderma intraembrionário lateral somático. Esse conjunto com esse. Somatopleura intraembrionária. A cavidade. Celoma intraembrionário. E aqui, ó, acompanha comigo, ó. Esse com esse. Esplanquinopleura intraembrionária, que é formada pelo mesoderma intraembrionário, aqui, ó. Mesoderma intraembrionário lateral visceral. Mais o quê? Mesoderma intraembrionário mesenquimal. Mais o quê? O laranja. Endoderma intraembrionário. Esse é o tubo digestório. Tá vendo? Vai ver um tubinho assim. Tá? E o embrião está crescendo para frente, não é? Olha ele aqui, ó. De novo, ó. Aqui. Viu? Viram? Tudo bem?
Agora o último corte, o último do dia. Vou fazer um corte exatamente aqui, tá vendo? Exatamente aqui. Por isso que eu falei, tinha que ser antes ou depois, não aqui. Vou fazer um corte aqui, ó. Quando eu fizer esse corte, então aqui o corte, ó, exatamente aqui. O que é que eu tenho? Se eu cortar e virar para a gente ver. Olha o que é que eu vou ter. Opa, aqui é um erro da UFMG. Deveria ser vermelho. Por quê? O mesoderma, esse embrionário folheto interno, que é esse aqui, ó, vermelho, aqui tá de rosa, por erro deles, tá bom? Tá? Cavidade amniótica, ó. O que que eu tenho aqui? Mesoderma, extra-embrionário folheto interno, mais epitélio amniótico. Então o embrião está boiando nessa cavidade, concorda comigo? Tá? O que que é isso aqui, ó? A parte de baixo do saco vitelino, que é essa aqui, ó, que vai desaparecer, tá bom? Agora eu vou pegar esse aqui, ó, e vou cortar para a gente ver por dentro. Olha lá, pedículo vitelínico. O que que eu tenho dentro dele? Eu tenho endoderma extra-embrionário, que é a cobertura do saco vitelino secundário, né? Opa, é mesmo? É, olha ele aqui, ó. O amarelo. Olha ele aqui, ó. Foi exprimido, tá vendo? A parte de baixo, aqui, ó. Tá ela aqui, ó. Ah, mas por que que tem vermelho? Porque aqui eu tô olhando de fora. Concorda comigo? Por isso que eu tenho esse modelinho para você ver que aqui, na verdade, eles fizeram um corte aqui, ó. E aqui eles não cortaram. Tudo bem? Tranquilo? Aí, olha lá, ó. O teto do saco vitelino é laranja. Não é laranja? É laranja. Tá? Como é que eu chamo esse laranja? Endoderma intraembrionário. Então, saco vitelino é endoderma extraembrionário amarelo, endoderma intraembrionário ou laranja. Concorda? E aí, o que é isso aqui, ó? Esplandinopleura intraembrionária. E esse aqui? Somatopleura intraembrionária. E a cavidade? Celoma intraembrionária. Tudo bem? Tranquilo? Entenderam? Sim, não ou talvez. Vamos lá. Alguma dúvida? Tá? Tem que entender. Por isso que tem tantos modelos. Para as pessoas, tem gente que bate o olho num modelinho só, já sacou. Tem gente que olha um modelo, não entende, por isso que a gente tem mais de um modelo, para tentar explicar a mesma história de posições diferentes, para ver se vocês entendem. Entenderam? Posso confiar? Sim? Tranquilo? Deixa eu ver as carinhas. Sim? Hein? Às vezes é muita informação, tá? Então, meu conselho é, não precisa ser hoje, mas no dia que você estiver mais tranquilo, lembra que isso aqui é matéria da prova 3. Assiste essa aula. Assiste novamente. Não espera muito tempo, porque senão você esquece tudo. E lembra, você tem que assistir dentro da semana, porque a aula que vem depende dessa aula de hoje. Senão você entra na aula que vem com prejuízo, sem entender as coisas que eu vou estar falando. Tá combinado? Tá? Vamos fazer assim então? Tá? Só relembrando, nossa prova é quinta-feira, vocês vão fazer a prova das 18 às 19, na sala, na mesma sala de sempre, DGTI 01, tá? E aí vocês vão fazer das 18 às 19, e eu vou colocar amanhã aquela aula de revisão para vocês responderem e ganhar aquele outro pontinho. Tá combinado? Tá? Tenha um pouquinho de paciência, porque nem sempre eu vou conseguir, eu vou tentar o mais cedo possível. Mas pode ser que eu não consiga às 8 da manhã, ou às 9, ou às 10, tá? Mas pode ter certeza que a minha primeira tarefa do dia vai ser fazer isso. E assim que eu terminar, eu aviso a vocês. Combinado? Tá? Então tá. Oi? Nesses modelos aí, quando eu for descrever para a segunda prova, não vou precisar chamar de somatopleura, nem nada disso. Oi? Esses modelos aqui, ó. É, na verdade a gente não tem ainda nesse, né? Aqui não tem. Para a segunda prova, não. Aqui ele está mais fechadinho. Para a segunda prova você não vai precisar. Tá? Esses aqui, ó, vamos lá. O que, que vai cair na segunda prova? Esses aqui. Tá? Esse aqui não. Esse é da terceira. Esse aqui vai. Concorda? Esse aqui não. É esse aí que eu tava falando. É, esse aqui não. Nem esse. Esses aqui são da terceira. Esses aqui, ó, presta atenção, Júlia. Todos do lado de cá, não. Aqueles de lá, sim. Combinado? Alguma outra dúvida? Sim? Tá? Então, a prova 2 vai até
o modelo, só explicar aqui para a filmadora, a prova 2 vai até esse modelo da diferenciação do mesoderma intraembrionário, que é aquele que mostra o lateral de azul, o intermediário de rosa e o dorsal de laranja, lembra disso? E depois os modelos que mostram a notocorda, que é um outro modelo parecido com esse. Então vai até aí. Então começa, o primeiro dos modelos para a prova é do espermatozoide, lembra? Quando eu fui falar sobre fecundação e transporte de gametas, eu falei para vocês que a gente veria mais para frente o modelo do gameta feminino. Então eu saltei, mas depois eu mostrei o gameta feminino. Então, na verdade, seria o modelo do gameta feminino e do espermatozoide. São os dois primeiros modelos. Aí depois passa pelos modelos da fecundação, da clivagem, do blastocisto, da implantação, que é uma coisa que eu esqueci de falar, que está na prova também, não é isso? Então é fecundação, é transporte, fecundação, clivagem, blástula, implantação, bilaminar, trilaminar, diferenciação do mesoderma, intraembrionário e notocorda. São 8, não 7. Ok, fala. Dos mesodermas que estão ali. De qual? Dos três. Do intermediário, do dorsal paraxial e do lateral também. Ele vem desses três. Tá? Ok? Tudo bem? Mais alguma dúvida? Eu posso ajudar? Tranquilo? Então estamos combinados, hein?